Fala galera ligada no canal sobre skate, esse é o quadro Manobras e hoje eu vou ensinar pra vocês como mandar um ollie 180 de back, tá? Galera, assim como eu expliquei no vídeo anterior onde eu falo sobre o ollie front, a maneira mais fácil de você aprender a dar o 180 é você começar virando 90 graus, virando metade do giro e terminando o resto tanto arrastando como no pivô. Agora, se você vai aperfeiçoando a manobra, vai treinando mais, você tem que girar o corpo, né? Então jogar os braços, aplicar o ollie e com o posicionamento dos pés, você vai jogar. Então, diferente do ollie de front, que você vai puxar com o pé da frente pro seu lado, o ollie de back, você vai jogar o seu corpo e com o pé de trás, você vai fazer essa força no ar que vai fazer com que ele gire todo no ar. E daí você vai dar o 180 completo no ar. Pra quem tá aprendendo 180 de back, pé da frente atrás do truck, de trás bem cheio, joga metade, vira outra metade. Pé da frente logo atrás do truck, bem cheio, o de trás bem no meio, vou jogar meu braço, girar todo o tronco pra girar o skate. O segredo pra mandar o 180 de back, pra fazer ele colar no ar, é uma questão do posicionamento do corpo. O que você vai fazer? Você vai posicionar como se fosse dar um ollie normal, assim como eu mostrei já o posicionamento dos pés. E não, antes de jogar o 180, você vai jogar os braços, vai armar o braço aqui, que é isso que vai impulsionar o giro. No momento que você estiver quase que de lado, você vai pisar o tail e com o pé de trás, você vai jogar ele colando no ar, ele vai ficar meio de lado, você joga ele, aí você completa o 180. É isso aí galera, esse foi o vídeo de como mandar um ollie 180 de back. A gente fez esse vídeo mais fundamental, porque tem uma galera pedindo flip de back, heel de back. Então nos próximos programas a gente vai começar a mostrar as variações de giro de flip junto com as variações de 180 e 360, não sei se eu vou conseguir. Mas enfim, fica ligado no canal sobre skate, quadro manobras. Valeu, até a próxima!